Olha, mano, ele ainda tempera o leite. E vamos lá. Pedi pra galera de coração aí fazer aqui. Os sucrilhos crécolis dele aí. Não. Pariu, mano. Tá bom, tá bom. Vamos lá. Não vai falar nada. Vamos lá. Ai, mano. Ajudar o canal a gente crescer. O privado tem que privado. Já não mais patrocinar. Mano, E aí, sim. mano.